Como que vamos? Caramba, é só, mano. O boneco foi atropelado, velho. Obrigado aí todo mundo aí que tá assistindo aí, valeu, mano. Tamo junto, pessoal. Dourando aqui, mano. Ah, velho, o que que é isso, mano? Meu Deus.
E aí, Mabi? Terminou a live já, velho? Fez uma maratona, hein? Pô, então, Mabi, daqui a pouco vem o maluquinho lá que eu te falei lá, mano. Ele já me avisou aqui, mano. Ele tá chegando, mano. O louco, 18 horinha foi brabo mesmo, hein, mano. Cê é louco. Vai ficar ruim, tá ligado? Depois eu pegar e ter que tirar alguém, tá ligado? Valeu, mano. É nóis, velho. É nóis, Mabi. Tamo junto. Bom descanso aí, fera. Não tinha visto ali. Eu tava concentrado ali. O cara tava tentando garfar de amarelo aqui, velho. E vamos. Bora lá, hein, Gelena. Quero ver o speedrun agora, hein? Senão ela não vai classificar. Tem um lobinho dourado, deve ser difícil ganhar essa partida. Ó, o lobinho. Então o speedrun caiu. Boa.
Lobinho lazarento lá vai dar trabalho, viu? Ah, olha a final, velho. Finalzinho aqui bem aleatório. Ah. Não é bom, muito menos eu. Manda aqui lazarento demais. Cuidado com o lobinho, é mais perigoso. Mata, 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 mata. Boa, matei o lobinho, matei o lobinho. Boa, garoto. Foi massa, velho. Matei o lobinho, velho. Tô. GG, Mab. GG.